Aí, pessoal, essa é a quarta procissão dos carreiros do Cid Esperança. Senhores donos dos carros aí, ó. Por favor, se dirija seus veículos. Esperança, município de São José da Tapera. Organização, pessoal, deste evento aqui, dessa procissão dos carreiros, é do amigo Zé de Zuza. Tá vendo aí, aqui no nosso Nordeste brasileiro, é assim. Graças a Deus tá voltando aí as nossas atividades. Isso é cultura, pessoal, é cultura pura. Tá vendo aí os nossos carreiros? Isso aqui é o acampamento. O acampamento no Cid Esperança. Os carreiros por aqui, pessoas de várias regiões. Vem aqui para prestigiar. Não é? Quem faz a festa é a população. Portanto, minha gente, aqui é no Cid Esperança, município de São José da Tapera. Zé de Zuza é quem organiza. Tá vendo aí, minha gente, como é bonito? Nossos carreiros. O carro de boi foi e continua sendo o transporte do Nordeste brasileiro. Aí, minha gente, muita gente participando do quarto encontro do carro de boi no Cid Esperança. Tá aí, eu tô em cima do carro de boi aqui, ó. Vamos acompanhar. Já estão se organizando para seguir em procissão. Vamos lá. Já vem resgatar. Segura, Fabi. O pajé foi viajar, fez as últimas partidas. Jesus lhe deu seu chamou. Uma senhora Aparecida e pajé hoje ele embora. Sua mãe querida deixou o carneiro. Vou mandar mais a mão. Tem serrote, tem paranha, pense no Senhor. Valeu, valeu. Você é da FM.
Festa do carro de boi, mano, Martinho de Ferro. Isso aí. Tudo bom? Deixa o bom pra mim pegar, e esse aqui é o besouro. É lá do Tete Mudar, esse praia eu estou. Que está aqui na bandejada, que foi feito. Olha o carro de bode, Tudo bem? Tudo bom? Tudo bem, galera? Tudo jóia? Valeu! Aí, pessoal. É a nossa cultura, a cultura do sertão. Tudo bem? Tudo bom? Aí! Tudo bom? E aí, tudo bem? Tá chegando, né? Valeu! Eita, festa bonita! É, tudo bom? Tudo bom, carreirinho? Tá vendo, pessoal, aí, ó? Quase um quilômetro aqui de procissão de carro de boi. Aqui é a procissão dos carreiros. Tudo bem? Aê, pessoal, ó. E aí, tudo bem, vocês? Tudo bem? Fica aqui, pessoal, ó. Tudo bom, carreiro? Bora! Como é o nome dos bois? Paraná é passageiro. Paraná, passageiro! Bora! Tudo bem? Ó, pessoal, aqui, ó, os carreirinhos. E aí, carreiro, tudo bem? Primeira. Valeu aí, os carreirão aí. Tudo bom? Como é que tá? Tudo bem? Opa, tudo bom? Aí, os carreirinhos, tudo bem? Como é o nome dos bois? Mimoso e Jeitoso. E você, tudo bom? Aí, pessoal, tá linda a procissão dos carros de boi. Aqui é a procissão dos carreiros, de carro de carneiro, né? Tudo bem? Tudo bem. Valeu, vamos lá. Aí, pessoal. Veloso! Bora! Aqui, ó, os bobinhos. É, malandro e maloqueiro, rapaz, ali, ó. A quarta procissão do carro de boi. É, Zuza. Tudo bem, rapaz? Tudo bem, meu amigo. Procissão linda, viu? Linda, carro de boi. Parabéns aí mais uma vez, você promovendo essa festa bonita com os nossos carreiros da região, né? É sim, mano. Graças a Deus, essa quarta festa nós estamos fazendo. Certo. Tá tudo certo. O percurso, quantos quilômetros? 3 quilômetros, mais ou menos. 3 quilômetros percurso, é, né? Pertinho aqui da nossa região mesmo. Certo, isso foi promessa que você fez? Como foi pois que não, nasceu assim, a promoção do carro de boi de Esperança? Começa sempre assim, por conta dos carreiros, né? Conta dos carreiros no nosso sertão aí. Certo. Bora! Bora! Calumando. Certo. Aí vamos fazer um encontro, vamos. Aí começamos fazendo um encontro devagarzinho. Devagarinho. E até que chegamos lá nessa festa toda. Deu certo, né? Deu certo. Deu rapaz, bonito. Quem me pediu pra vir aqui foi o Marcos Vinícius. Sim. E o Tiago Lima. Pronto. Manda um abraço pra eles aí, que eu nem tava sabendo dessa festa. Pronto, um abraço pra Tiago Lima. Tiago Lima. E o Marcos Vinícius. Marcos Vinícius, muito obrigado por você ter me avisado a mão. Ele lembrou pra mim, lembrou pra minha pessoa. O ano passado eu lembrei a ele, esse ano ele já lembrou. Quem me lembrou foi o Marcos Vinícius e o Tiago Lima. Eu não sei, eu não conheço eles, né? Pronto, eu também. Acredito que está em outros estados, mas te conhece, né? Conhece a gente. Muito bem, nós somos muito conhecidos. Pra gente é um prazer, né? Pronto, muito obrigado. Saber que as pessoas lembram da gente. Isso, muito obrigado por você ter vindo. Valeu, valeu. Boa sorte, viu? Vamos lá. Vamos lá pra não interromper. Boa sorte. Pronto. Para o ano novamente, com fé em Cristo, né? Na hora, né? Para o ano vai ser melhor ainda. Se Deus quiser. Opa, ó, boa. Vai lá. Pode ficar. Valeu, boa sorte. Valeu, e aí, tudo bem, pessoal? Tudo bem, carreira? Você vem de onde? Boa Esperança, né? Como é o nome dos bois, carreira? Serralheiro e Marinheiro. Serralheiro e Marinheiro. É. E esse daqui é Mariante Marieiro, seu nome é? Maria do Amparo. Valeu, Maria do Amparo. Um abraço, boa sorte, sou viu? Sou irmã do... Valeu. Dono da festa. Hein? Sou irmã do Zé Zusa. Ah, é a irmã do Zé Zusa, né? É, sim. Valeu, boa sorte, carreira. Obrigado. Tchau. Tudo bom, meninas? Tudo bem? Aê. Tá na luta, né, rapaz? Até a próxima, viu? Rapaz, se Deus quiser, para o ano, né? Muito misturado. É, sim, se Deus quiser. Nós estávamos na Dienoca em Itapena, lembra? É, lembro sim. Valeu, estamos juntos. Valeu, boa sorte, viu? Ano, na Dienoca e nessa de novo. É, Deus quiser. Aí, pessoal. Essa aqui é a nossa festa, a nossa tradição. Tudo bom, menino? É a quarta tradição de carreiros, carro de boi. Aqui de Esperança.
Tudo bem? Tá chegando, né, rapaz? Aí você vem de onde? Ah, é daqui mesmo, né? Tudo bem? Tudo bom, Carreiro? Beleza, meu papai? Tá na luta, né? Tá o jeito, né? Graças a Deus. É bom. Olha aí, pessoal. Olha, o mundo de carro de boi que vem aí. Tudo bem, Carreiro? Rapaz, você veio de onde? Graças a Deus. Sou fã de você, assiste seus vídeos no YouTube. Ô, meu irmão, obrigado, felicidade pra você. Suárez, muito obrigado. Tá vendo aí? Opa, garoto. Tá vendo aí? Tem um carro aqui também. Tudo bem? E você tá vindo de onde? Serrote Vermelho. Serrote Vermelho ou Tapera? É, Tapera. É, olha aí. Como é o nome dos bois? É, Diamante e Paraná Militar. Diamante, Paraná Militar. Olha, tem um cachorrinho ali também. E aí, tudo bem, Carreirinho? Tá na luta. Tudo bom, senhor? Tá na luta, né, Carreiro? Na luta, é. Na luta. Bora. Como é o nome dos bois, garoto? Novo ano, viajante e amado. Aê, boa sorte. Valeu. Tá vendo aí, pessoal? Aqui é a nossa cultura. Bora. Bora. Tudo bem? Graças a Deus. Carreia quanto tempo, senhor? Rapaz, carreia eu quantos anos? Quase 50 anos. Eu estou com 40 e 59 anos. Eu comecei de 7 anos, né? Ah, carreia muito tempo, né, rapaz? Seu nome aqui? É? Seu nome? Benedito Ferreira Lima. É de onde, Benedito? Do Gavião, mas você Gavião. Sabe Gavião, valeu, Benedito. Bora! Aí. Tá tudo bom? E aí? Tá de onde você? Sou do centro de Lajinha. Lajinha, boa sorte, viu? Beleza. Valeu. E você, Carreiro? Olha o Carreiro aqui. Você vem de onde? Vem das Passagens. Passagem do Rolo. É. Bora. E o nome dos bois galegos aqui? É Praciante. Praciante. E Mariano, Passageiro. Sem pra cá, senão ele pega aqui. Bora, Mariante. Olha lá, pessoal. Tudo bom, Carreiro? Ó. Aí. Tudo bom, Carreiro? Aí. E aí, olha. Tudo bom? Beleza? Beira, né? Thank you.
vocês estão indo a Piranhas, é? Estamos indo agora para Piranhas. Eita, rapaz. Eita. Percurso daqui a Piranhas? 8 horas de viagem. É 8 horas de viagem? 8 horas. Vou chegar aqui, hora mais ou menos, em Piranhas? Oh, meia-noite. Meia-noite, né? Meia-noite. Então tá bom. Agora é 16 horas, né? É. Aí vocês vão rodar até uma meia-noite. Meia-noite, se Deus quiser. E o nome dos bois? É Novo Lino, Novo Estado, Mineiro e Miranda. Aí. Isso. Dora Stop, Patrão João Matias, Zé de Aurélio. Ah. E aqui a turma que vem aqui. É tudo a turma de João Dez Matias. 10 carros de boi, veio lá. 10 carros de boi. 10 carreiros. Festa boa, Zé de Zuza, vão bem agradecido, viu? Bom. Nota isso, 10. Isso é cultura, tá? Isso. Valeu, meu patrão. É cultura pura. Valeu, isso. Um abraço pra você. Viu? Valeu. Agora dia 7 e 8, tô em encontro lá também, lá no Zé de Aurélio e João Matias. 7 e 8 de novembro. Novembro. Pronto, nós vamos lá registrar. Vamos lá, apareça lá, viu? Vamos lá registrar, viu? Isso, município Piranha, Fazenda Poço Doce. Isso, algo e você, princesa? Valeu, obrigado. E você, princesa? Aqui é de João Matias, Maísa. Tudo bem? Tudo bem? Diga tudo. Isso, Maizinha. Boa sorte. Valeu, pra vocês, obrigado, tá? Aí, viu? Obrigado a você, boa Alô, sorte. Boa tarde. Aí, boa tarde. Olha aí, tá vendo, pessoal? Olha os boião bonito aqui, ó. Tá vendo aí? E você? Já tá retornando, né? É. Seu nome é? Jorge. Jorge, Jorge é de Piranhas. É, de Piranhas. Vamos chegar lá pra meia-noite. Lá pra meia-noite, se Deus quiser. Essa é cultura, né? Essa tradição vem dos nossos avós, né? Boa sorte. E o nome dos boi? Só Diamante, Praciante, Lindroso e Mimoso. Ah, Diamante, Praciante, Mimoso e Lindroso. Valeu, boa sorte, viu? Boa sorte. Valeu. Aí, pessoal. Essa é a procissão do carro de boi aqui do nosso Nordeste brasileiro. Né, de Zuza. Foi quem organizou. E você, tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem. Ela está até retornando. É, ela pirando. Aí você é o? É o Giz. Giz, é, boa pirando. Sorte, viu, Giz? Boa viagem. Você também. Devagarinho, cuidando dos boi. Tá vendo aí, pessoal? Aqui é assim. Tudo bom? Isso. Aí, pessoal. Carreta aí embora. E você veio de onde? Piranhas. Veio de Piranhas? Foi. Quantos quilômetros, mais ou menos? 52 quilômetros. 52 quilômetros, né? Rapaz, saíram quando de lá? Saímos sexta-feira, 3 horas da tarde. Estão retornando hoje. É. E chega que hora? Às 2 horas da manhã nós chegamos. Às 2 horas da manhã vocês chegam. Porque nós paramos ali no assentamento para tomar refrigerante. Pronto, boa sorte, viu? Valeu. Valeu, garoto. Tudo bom, né? Você? Não descendo a Piranha, né? Valeu, boa viagem. Rapaz, vieram quantos carreiros de Piranhas? 10 carreiros? Isso. Rapaz, então tá bom. Grande abraço, viu? E você, carreiro, tudo bem? Tudo bem. Você carreira desde quantos anos? Oi? Desde quantos anos você carreira? Uns 5 anos. Desde criança, né? Sou filho da Valeu. Então vai estar descendo a Piranha. É. Valeu, boa sorte, viu? Claro.